Aventuradas! Hoje nós vamos falar de um dos temas que mais faz sucesso aqui no canal. Filmes lésbicos. Tem opção brasileira e tem estreia de outubro desse ano. Então fica juntinho comigo até o final para descobrir todas essas novidades. A primeira dica lançou em meados de outubro aqui no YouTube. E o seu diferencial é que ela conta a história de uma adolescente queer que está experienciando a vida de sem teto. Baseado em uma história real, o curta-metragem de pouco mais de 12 minutos está disponível no canal da Steve, uma youtuber LGBT gringa. No filme chamado Winnie, nós assistimos a várias cenas rápidas de momentos marcantes da vida da Steve, onde ela passou por esse momento difícil de ficar sem a sua casa e ter que se virar sozinha. No canal da Steve, vocês podem encontrar também outros conteúdos lésbicos e LGBTs em geral. E apesar de ser no idioma inglês, geralmente os vídeos costumam ter legenda em português, inclusive o filme Winnie. Dá uma olhada em um pedacinho dele. Dica de um filme produzido no Brasil chamado Vó, a Senhora Lésbica. Se trata de um curta-metragem baseado em um conto de mesmo nome que pode ser lido no livro premiado Amora, que gerou a maior polêmica depois de ser colocado numa questão do Enem do ano passado. Já tô até vendo a galera de direita se revirando no túmulo. Vó, a Senhora Lésbica, como o nome já sugere, retrata uma família negra onde tanto a avó quanto a neta são lésbicas. A ideia do filme é explorar como é essa vivência de ser uma mulher lésbica através de duas personagens que ora se assemelham e ora se diferem, Joana e Clarissa. Para isso, ele mostra cenas tanto do momento presente quanto memórias de momentos com seus respectivos amores. Assim a gente pode conhecer um pouquinho mais de cada protagonista. Joana é uma universitária de 20 e poucos anos que recentemente se descobriu lésbica. E aí, um belo dia, em um almoço na casa da sua avó, o seu primo Joaquim faz a pergunta que dá o título a esse filme, né? Vó, a senhora é lésbica? Essa pergunta deixa todo mundo meio, assim, assustado, porque ninguém esperava que ele perguntasse isso. E a Joana fica um pouco incomodada com a pergunta, porque ela também é lésbica e ela não quer abrir isso para a família nesse momento. Então, para se desligar desse momento que está acontecendo ali no presente, ela começa a revisitar suas memórias de infância naquela casa da sua avó Clarissa. E aí, durante esses pensamentos dela, uma memória que se destaca é a da sua tia Carolina, que sempre estava lá em todos os almoços de família, ela sempre estava na casa presente, sempre estava muito feliz com a sua avó. E aí ela começa a perceber que, na real, a Carolina não era uma tia qualquer, não era uma simples amiga da sua avó, mas sim algo a mais, né? E isso desperta na Joana a possibilidade de que ela e a sua avó têm muito mais em comum do que ela imagina. Um fato interessante é que a equipe é composta majoritariamente por mulheres e várias delas são também LGBTs e negras. Haja representatividade de todos os lados, hein? Agora dá uma conferida no trailer. Censuradas, essas foram as dicas de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Antes de ir embora, deixe seu like e um comentário aqui embaixo, porque isso ajuda muito o canal a crescer. Se você ainda não é inscrita, tá esperando o quê? Clica aí no botão vermelho para se inscrever no canal
e depois na imagem do sininho para ativar as notificações. Afinal, nós temos 3 vidas por semana e você não vai querer perder, né? Assim que terminar esse vídeo, vai aparecer uma imagem minha aqui no meio da tela. Se você clicar lá, vai diretamente pro meu outro canal, que você pode se inscrever lá também, tá bom? E se você quiser ficar mais pertinho ainda de mim, é só me seguir no Instagram que tá aqui na tela. É isso, um beijo e até a próxima!